Bonsoir à tous, j'espère que vous allez bien. Ici le professeur Théo depuis São Paulo. Alors, bonsoir Elena. Est-ce qu'il y a d'autres personnes en plus d'Elena? Boa noite Elena, espero que você está muito bem. Assim, temos 10 pessoas assistindo ainda. E por enquanto, boa noite a todos, bem-vindos a essa nova live de Francisco Nativos com o professor Theo, ou seja, sou eu. Espero que estejam muito bem e vamos a falar hoje dos erros de pronúncia comuns. Bonsoir, já tem mais pessoas, mais comentários. Bonsoir, Elza, Deusinha, Liliane, Cadu, Nalia. Boa noite a todos, espero que estejam muito bem. Se quiserem, Fortaleza, já temos comentário. Vocês podem colocar nos comentários de onde vocês estão assistindo a live, tá? Eu estou em São Paulo. E vou me apresentar para quem não me conhece. Sou o professor Theo, sou francês, claramente. Sou de Paris, é uma pequena cidade lá, que tem um tipo de torre, um negócio que vai para o céu, assim. E isso, estou aqui há 6 anos já, nossa, que loucura, 6 anos aqui. Estou vendo... Temos pessoas de Curitiba, Brasília, São Paulo, até Suelda, que está em Annecy, na França. Très bien, bienvenue à tous. Bonsoir, Ana Beatriz, Marta, bonsoir à tous ceux qui viennent d'entrer. Então, como é uma live para um público variado, tem pessoas que já sabem de francês, outras pessoas que são principiantes, iniciantes, então vou falar bastante em português e um peu em français aussi. Voilà, donc bienvenue à tous. Hoje vamos falar pouco dos erros comuns em francês na pronúncia, tá? Porque o francês tem essa particularidade que a parte falada é bem diferente da parte escrita. Ou seja, você vê uma palavra, acha que se pronuncia de jeito, e não é assim, se pronuncia de outra forma, tá? Então, vamos ver pouco essas coisas. Isso é bem diferente do turco, do espanhol, de alguns idiomas assim, onde o que você vê é... indica como você vai pronunciar a palavra. Em francês é pouco diferente, então vamos ver pouco isso, tá? Aparecer no vídeo vira-volta e é erro. Devia aparecer Francisco Nativos, mas bom, como não entrei a live há bastante tempo, não consegui colocar negócio certo. Mas não é vira-volta, é vídeo de Francisco Nativos, tá bom? Voilà! Bon, então acho que já me apresentei, sou francês de Paris, estou aqui há 6 anos, gosto de arte, de amor, de viagens e de capivaras. Voilà, é isso. Um comentário para quem começa o curso agora já deve estar usando o suporte WhatsApp. E para quem não estiver ainda usando, quem não estiver fazendo o curso, no curso tem suporte WhatsApp de 3 meses. Quando você começa o suporte, tem 3 meses. Para você tirar suas dúvidas e praticar a pronúncia diretamente com professor. Para quem começar o curso em fevereiro, o seu professor do suporte WhatsApp será eu. Então, tem muita sorte, tá? E então é isso. Podemos escrever cada dia para o professor para tirar as dúvidas e praticar a pronúncia com conteúdos que a gente envia, tá? Para ajudar vocês.
E Daniele que pergunta, não, Rafael que pergunta se gosto de capivara. Sim, eu estava falando um pouco sobre mim, falava que gosto da vida, do amor, gosto de arte, gosto de viagens e gosto de capivara. Isso mesmo. Então tá bom. Vamos começar. Ah, e uma última coisa que esqueci de comentar para vocês: no link do vídeo, vão achar, ou seja, na descrição do vídeo, vão achar um link que é para vocês poderem participar do intensivão gratuito de aulas de francês do Alexis, tá? Então, isso é para qualquer pessoa. É grátis, tá na descrição do vídeo. O link desse intensivão de francês, tá bom? Voilà. Bonsoir aos últimos que acabam de chegar. Bonsoir, Eliette. Bonsoir, todo mundo. E vamos lá, então, agora, para falar um pouco dos erros comuns de pronúncia em francês. Esses erros no começo que são normais e que têm a ver com a intuição. Você vê uma palavra e acha que se pronuncia do jeito, e em francês é um pouco diferente, tá? Então, sobre esses erros de pronúncia, o que tem que saber é que o francês é um idioma muito preciso, muito acerto nas palavras, tá? Isso tem uma palavra para cada coisa. Mas é um idioma com muitas exceções, tá? Então tem muitas regras, mas muitas exceções também. Então não pode saber tudo, não pode aprender todas essas regras, nem os próprios franceses conhecem as regras todas. Então o que é importante é saber o principal, saber também que tem exceções, conhecer as principais exceções, tá? Não precisa aprender todas suas principais. E fazer confiança ao professor. Confiar no professor, tá? Porque, souvent, muitas vezes, o que surge a forma escrita está diferente do que está falado realmente. Então, se você ouve o professor falar de um jeito, mesmo que você tivesse imaginado outra coisa diante da palavra escrita, confia no professor, é que é pronunciado assim. Tá? Então, vou dar um exemplo. Vou dar um pequeno exemplo para ilustrar essas coisas. Tá? Essa palavra, qu'est-ce qu'il y a? Tá? Tem um monte de palavrinhas, de letras que literalmente significam o que é isso que tem. Na verdade, é o que tem. Tá? Intuitivamente, você poderia imaginar algo muito louco, tipo, qu'est-ce qu'il y a, tá? Na verdade, é qu'est-ce qu'il y a. Então, aí coloquei do lado do correto a forma fonética, ou seja, fonética. Para vocês entenderem que se o professor falou qu'est-ce qu'il y a, pode pronunciar desse jeito mesmo, tá? A forma escrita sugere outra coisa, mas é assim. É qu'est-ce qu'il y a? O que tem? E outro exemplo assim é qu'est-ce que c'est? Tá? Qu'est-ce que c'est? O que é isso? O que é isso? Tá? São muitas letras de novo, mas no fim das contas é só qu'est-ce que c'est? São três sílabas, tá? Então, confiem no professor e confie no que você escuta. Aí, se você vê filmes, séries e ouve de um jeito, é que é pronunciado assim, tá? É porque tem dígrafos, tem letras mudas e finalmente a pronúncia termina sendo um pouco diferente do que sugerir a forma escrita. Então, vou dar também para vocês uns exemplos de palavras muito comuns que são pronunciadas de um jeito diferente do que poderia imaginar. A palavra monsieur, senhor, se fala monsieur, tá? E normalmente deveria ser pronunciada
Monsieur, quem não conhece as regras de pronúncia, poderia imaginar até Monsieur, tá? Qualquer coisa, mas não é assim. É Monsieur, tá? Essa palavra é Monsieur. Vem de meu senhor. Antigamente era meu senhor. Só que ficou uma palavra só e que agora significa senhor. Monsieur. E vou mostrar para vocês outra palavra muito comum que a gente não precisa falar do jeito que deveria ser falado se a gente segue as regras. É a palavra femme. Essa palavra femme. Mulher, ou se você falar ma femme, é minha mulher, significa minha esposa. Se a gente se refere nas regras de pronúncia, a gente deveria falar femme. Femme, com som de é. Mas, na verdade, se pronuncia femme, tá? É assim que se pronuncia femme. E outro exemplo dessas exceções na pronúncia é a palavra fils, filho. Normalmente, se a gente segue as regras de pronúncia, de maneira cega, essa palavra deveria se pronunciar fil. Tá? A gente deveria pronunciar o L e deixar mudo o S. Mas não é assim. Essa palavra se pronuncia fils. Bom, tem outra palavra igual que a gente podia pronunciar de outro jeito. Mas a palavra fils, no sentido de filho, se escreve assim e se pronuncia fils. Tá? Então é isso. É só para dar para vocês uns exemplos de que, primeiramente, a pronúncia é diferente do que podia sugerir a forma escrita, e, segundo, que tem exceções, muitas exceções, às próprias regras do francês, tá bom? Então, de novo, não precisa aprender todas as regras, precisa conhecer as principais, tá? E saber que tem exceções, que de vez em quando vamos falar, ó, essa palavra é uma exceção, a gente pronuncia desse jeito, tá bom? Tudo bem? Ça va? La vie est belle? Bom, então vamos lá. Vamos ver algumas ajudinhas para falar em francês. Então, vamos começar com as letras mudas. Vocês devem ter percebido que tem muitas letras mudas em francês, tá? Então, essas letras mudas se encontram geralmente no fim das palavras, tá? Geralmente são as letras finais de uma palavra. Então, elles se trouvent généralement en fin de mot. Se encontram geralmente no fim das palavras, tá? Então, a primeira é o E. O E no fim das palavras, é mudo, tá? Vou escrever mudo. O E no fim das palavras é mudo. Então, vou mostrar para vocês um exemplo. Tá? Vou compartilhar com vocês uma imagem. Não, isso não é. Compartilhar com vocês uma imagem para ilustrar isso. Tá. Aqui temos essa pequena frase. E como se pronuncia? Em vermelho tem todas essas es, todos esses es mudos, tá? Então, como vai ficar a pronúncia? Une petite fille italienne mange une tarte. Une petite fille italienne mange une tarte, tá? Bom, intuitivamente, talvez você ia pronunciar o E, une petite, mas não, é mudo, tá? Isso é um erro que a gente vê muito, por isso que a gente avisa. Então, de novo, une petite fille italienne mange une tarte. Une petite fille italienne mange une tarte. Tá bom? Então, isso. O E no fim das palavras é mudo.
E vou dar mais uns exemplos para vocês, que eu vou colocar na tela. Aí no comentário que aparecer na tela. Je mange, je chante, il chante, facile, surprise, peinture, vitamine, chat, homme, regarde. Tá bom? Ou en un film des palabras, sempre mudo. Voilà, isso é a primeira regra muito importante. Ah, agora, outra letra muda é o S, ou o X do plural, que também se encontra no fim das palavras. As letras mudas geralmente se encontram no fim das palavras, tá? Às vezes tem palavras que estão no meio, tem letras que estão no meio da palavra que não se pronunciam, mas são casos pouco comuns, tá? O que é muito importante é no fim das palavras, tá? Então, vou mostrar para vocês outro exemplo. Estávamos falando de uma pequena menina que gosta de maçã, uma pequena menina italiana. Agora, no plural, como seria isso? Vixe. A ver, como colocou essa imagem? Assim. Voilà. Então, aqui, você nunca vai pronunciar o S no fim dessas palavras, tá? Então, como vai ser a pronúncia? Como é a pronunciação? Ces petites filles italiennes aiment les pâtes. D'accord? Ces petites filles italiennes aiment les pâtes. O S do plural sempre mudou. Para formar o plural em francês, normalmente você só adiciona um S. Às vezes é um X, para casos específicos, mas a marca do plural em francês é o S. Tá bom? Então, o E no fim das palavras mudou. O S no fim das palavras. O S do plural mudou, tá? E quando temos o E e o S, os dois são mudos. Então, neste caso, por exemplo, você tem o E e o S no fim das palavras, e os dois são mudos. Então, C, petite, você vê que termina a pronúncia da palavra depois do T, o segundo dedo, petite. C, petite. Fille, também, a pronúncia termina depois do duplo L que faz o som I. Fille, italienne, a pronúncia termina depois do N, tá? Aime les pâtes. Aime pâtes, de novo, a pronúncia termina depois do T. O ES é totalmente mudo, tá? Voilà. E alors, on va continuer. Avec les consonnes finales. As consoantes, no fim das palavras, também geralmente são mudas, tá? Je vais vous l'écrire dans les commentaires, voilà. As consoantes finais são geralmente mudas. Et je vais vous donner un exemple. Alors, il est où mon exemple? Voilà, on va le mettre à l'écran. Vamos por na tela. Ta-da-da. Ah, antes disso, só vou responder uma palavra muito interessante, muito importante. Tá. Cadu perguntou algo. Ele perguntou: e como saber se é singular ou é plural? Nos exemplos das meninas que amam a massa. Tá? Então vamos voltar lá nesse exemplo. Você sabe que é singular ou é plural pelo contexto. Pode ser pelos pronomes
Pode ser pelo verbo também, ou pode ser pelos artigos. Então, neste caso, aí é o primeiro exemplo, que estava no singular. É une, petite, une é uma. Então, você sabe que é uma. Uma pequena menina italiana come uma tarta. Ah, na verdade, era tarta, não era massa. Bom, era massa. Bom, era tarta. Tá? Então, você sabe pelo contexto, ou pode ser pelo verbo, ou pode ser pelos artigos. Tá? Neste caso, é o artigo que indica, porque une, que é uma. Então, é uma pequena menina italiana come uma tarta. Tá bom? E aí, voltamos no plural. No plural, era ses petites filles, tá? Ses é aquelas, ou seja, é plural. Então, você sabe que está falando no plural, tá bom? Então, você vai ouvir se é singular ou é plural, tá bom? Só que, claro, não é como português que vai ter pequeno, pequenos. Aí você percebe, você escuta o S do plural, em francês, não. Essa diferença, quando é escrito, quando você lê, você vê, ah, tem um S, é o plural. Além disso, tem os artigos. Mas, no, na escuta, você vai perceber, nem sempre você vai perceber pelo verbo, tá? E também não vai ouvir o S do plural. Então, você vai perceber por outras coisas e muitas vezes vai ser o artigo, tá? O pronome do sujeito. Quando fala vocês, ou fala você, tá? Em francês, como são diferentes, você vai saber se é uma pessoa ou se são várias, duas ou mais, tá bom? Então, é isso. O S é mudo, mas você vai perceber que é o plural por outras coisas, o artigo ou o verbo. Tá bom? Então, voltamos lá sur les lettres muettes. Tá, então a gente viu que o E no fim das palavras é mudo, o S do plural no fim das palavras é mudo, e as consoantes no fim das palavras geralmente são mudas. Então, aqui tem esse exemplo que eu vou ler, e essas consoantes são mudas. Vamos lá, on y va! Mon grand chat mord tout ce qu'il voit. Ta. Et ton grand, a prononcé termina en an. A-N en français fait en. Et ton fait, au somme, a palavra fait grand, et au D est mudo. Ta. Depois, chat, au T est mudo. A pronúncia termina no A, o T é mudo. O mesmo é mor, que é morde, tá? A pronúncia termina é mor e o D é mudo, tá bom? Mon grand chat mord tout ce qu'il voit. Ah, tá me avisando, olá Brasil, para tirar o logo vira-volta, mas como falei para vocês, não sei como fiz isso e não sei como tirar, mas como já avisei, é uma live de francês com nativos. Desculpa, olá Brasil, desculpa vira-volta, mas é isso. Bom, o logo vai ficar, mas o conteúdo é francês com nativos. E volta mostrando o que estava falando. As consoantes mudas no fim das palavras, elas têm uma utilidade. Por quê? Porque geralmente, para formar o feminino em francês, você adiciona um E à palavra masculina, tá? E a pronúncia muda. Então, vou dar um exemplo. Nesse texto, tem a palavra grand, tá? Ah, tá. Maravilhoso. Ótimo. Obrigado, Alexi. Acaba de mudar o logo. Foi magia. E agora estamos com o logo Francisco Nativos. Merci. Olá, Brasil. Merci, Alexi. E continuamos com a explicação. Então, estava falando na palavra grand. Grand é grande. Está no masculino. A gente não pronuncia o D. Só que como faz o feminino em francês, geralmente adiciona um E. E o que acontece
na pronúncia. E a letra anterior passa a ser pronunciada. Ush. Só uma pequena correção. Une petite correction. Voilà. Ah, non, non, acrylito. De novo, fiz o mesmo erro. Desculpa. Agora foi. Tá. Então, como estava falando, no, nesse texto significa meu grande gato morde tudo aquilo que ele vê. Meu grande, esse grande, grand, está no masculino. O D do filme é mudo. Mas como a gente vai formar o feminino, vai adicionar um E depois do D. O E é a marca do feminino em francês, tá? Então, no masculino é grand, no feminino é grande. Porque quando a gente adiciona um E, o D já não é a última letra. Então, a última letra é o E. E o E é mudo, mas a gente pronuncia o D, tá? Então, grand no masculino é grande no feminino, tá? E. Deixa só dar outro exemplo para vocês. Olha lá. Alors, pour vous donner d'autres exemples, français termina com S, é francês, tá? Français termina com S. O S é mudo. A gente viu o S, muitas vezes é do plural, mas não é, mesmo quando não é a indicação do plural, o S no fim das letras, das palavras é mudo, tá bom? Então, français. O S é mudo. Para formar o feminino, você adiciona um E depois do S e a pronúncia virá française. Já passa a pronunciar a consoante anterior, tá? Então, masculino français, feminino française. E depois tem essa palavra petit, petite. Petit é pequeno, petite é feminino, tá? Então, na palavra petit, o masculino é a primeira que aparece no exemplo. A última letra é um T. O T é mudo. É a última letra e consoante final é mudo. No feminino, adiciona um E, tá? E passa a pronunciar a letra anterior, que é o T, tá? Então, petit masculino, petite feminino, tá bom? Français masculino, française feminino. Tá bom? Bom, isso era só para comentar um pouco para você sobre o masculino e o feminino. Bom, Rafael fala francês, é complicado. E, bom, não, não, bom, não é fácil, mas não é complicado. Uma vez que você aprende a ser. As regras principais fica muito mais fácil. Só no começo, assim, bom, tem isso da pronúncia, por isso também que é suporte WhatsApp para ajudar vocês na pronúncia, tá? Aí no suporte, a gente envia conteúdos para vocês poderem praticar a pronúncia 2 vezes por semana. Mas, fora desses dias, você também pode praticar 6 dias por semana, aí enviando texto para o professor e enviando com áudio de você praticando a pronúncia, tá? E a gente corrige, tá? Então, no começo não é muito intuitiva. Isso é dificuldade que a pronúncia em francês não é intuitiva quando você vê a palavra, mas quando você aprende as regras principais, fica mais fácil, tá? E então, o que a gente falou é que o E no fim das palavras, vou pôr de novo, recapitular, não sei se existe essa palavra em português, vou mostrar para vocês de novo. As imagens só para recapitular o que falei. O E no fim das palavras
Emudo. Une petite fille italienne mange une tarte. Todos os es modos. Ensuite, depois, o S do plural. Bom, às vezes nem é do plural, mas o S no fim das palavras é mudo, tá? C, petite fille italienne aime les pâtes. C'est petite fille italienne aime les pâtes. Não se pronuncia o S. As consoantes no fim das palavras são mudas. Mon grand chat mord tout ce qu'il voit. Tá bom? Aí que vem as primeiras exceções na palavra. Vou dar para você o truco. Aí vem a primeira exceção. É L-C-F-R. São quatro consoantes que são pronunciadas, tá? Por exemplo, todos vocês ouviram a palavra amor. Amor, tá? Amor, o R está no fim da palavra e é pronunciado, tá? Isso acontece com essas consoantes. Aí, por exemplo, seria sac, chef, amour ou un fil, qui est un fio, tá? Então, temos essas exceções. E para vocês poderem lembrar disso, temos uma regra. Eu vou escrever aqui. É a regra folclore. Tá? As consoantes que estão na palavra folclore são as consoantes que você vai pronunciar, tá? Como nos exemplos que tinha aí. Sac, chef, amour e fil. Tá bom? Na verdade, a regra era Lucifer. Só que tem as pessoas que não gostaram do nome dessa regra, que tinha todas essas consoantes, então resolvi falar da regra de folclore, que tem também essas consoantes. F, L, S, C, I, R. Tá bom? Voilà, então isso é para as letras mudas. Que va falar para vocês? Ia falar uma coisa. Voilà. Isso é sobre as regras que não deve pronunciar. Então, para de novo, as regras, as letras mudas se encontram no fim das palavras. É o E, fim das palavras. É o S, que geralmente está aí porque é marcado plural. Igual que em português, só que em francês não é pronunciado, tá? E, bom, Marta fala que prefere a regra Lucifer. Bom, mas, bom, podemos escolher se prefere a regra Lucifer ou a regra folclore para lembrar das letras finais que sim são pronunciadas, tá? E vou comentar só uma coisa antes de terminar aí sobre essas pequenas regras. É o caso das ligações. Les liaisons. Talvez vocês já viram esse caso em que em francês a gente junta umas palavras, tá? E o que é uma liaison? É quando você pronuncia a última letra da palavra anterior junto com a seguinte. Isso é para facilitar a pronúncia, tá? Então, por exemplo, nas palavras que eu coloquei, na tela, é un indien, tá? A gente pronuncia o N, un indien, un ami, un oubli, un enfant e un oiseau, tá bom?
Et sa liaison, você vai ver no curso. Tem algumas liaisons, ligações, que são obrigatórias, outras que são facultativas, outras que são proibidas. E vou só comentar para vocês os casos muito comuns, são os casos dos artigos. Então, un significa tá? Então, por exemplo, a segunda palavra é un ami, um amigo. E a liaison é obrigatória. Acontece também com artigo indefinido no plural, tá? Seria uns ou umas. Em português, em francês, é de, tá? E aí, a letra que vai juntar é o S. Então, a gente vai pronunciar des enfants, des envies, des appartements. A gente está ligando as duas palavras com essa letra, tá bom? Isso acontece também com o artigo definido no plural, que em português seria os ou as. E as crianças, essa é a primeira palavra. Em francês seria les enfants, tá? A gente pronuncia o S para fazer a ligação. Les enfants, les envies, les objets, tá? Esse é outro caso. E mais um caso é o caso dos possessivos. Quando você falar meu amigo em francês seria mon ami, tá? Mon é meu, ami é amigo, tá? Mas a gente precisa fazer a liaison. As liaisons acontecem quando a primeira palavra termina com consoante e a segunda começa com vogal, tá? Então, no caso dos possessivos, a liaison é obrigatória. Então, não vai falar mon ami. Vai falar mon ami. Pronuncia o N para juntar as duas palavras. Mon ami, ton ami, son ami, tá? Meu amigo, teu amigo, seu amigo. Voilà. Tem vários casos sobre as liaison. As ligações, tá? Como falava, tem algumas que são obrigatórias, outras que são facultativas, outras que são proibidas. Então, vocês, de novo, não vão aprender todos os casos. Nem os franceses sabem. Os franceses sabem porque sempre falaram assim, sempre ouviram. Ouvemos pais falando assim, ouvemos amigos, a professora. Então, eles falam assim intuitivamente, porque ouviram muitas vezes. Por isso, para vocês também é bom ouvir séries, assistir séries, assistir filmes, ver músicas. E o que é muito bom também é quando você escuta uma música, você coloca as legendas, tá? E eu podia procurar isso, as letras diretamente em Google, coloca letras de tal canção, e aí você lê as letras enquanto você escuta a música. Aí para vocês verem assim como é que é feito essa pronúncia, tá bom? Bom, eu não sei se vocês têm alguma pergunta, alguma dúvida. Provavelmente tem um monte, mas bom, é isso. Tem essas regras de pronúncia que, na verdade, são rápidas para aprender. No começo não é muito intuitivo, mas depois de vocês verem várias vezes, aí você aprende. Ah, sim. O E é mudo, você escuta o professor assim fazer e vai ver que termina sendo muito mais simples, tá? O E no fim das palavras é mudo, o S é mudo, a consoante no fim das palavras é muda, tá? Depois se acostuma a isso e também as liaisons se acostuma, tá? E foi pensado para facilitar a pronúncia, na verdade. Porque no caso de mon ami,
Comment mon termina com som vogal, que é um som nasal, mas é um som nasal vogal. E ami começa com vogal. É estranho falar mon ami. Você tem que parar na pronúncia. Por isso que é criada essa liaison para falar mon ami. E aí você pode pronunciar de maneira mais fluida. Então, mesmo que pareça muito doido, todas essas coisas têm uma explicação e têm um motivo. E a coisa é que o francês se evoluiu desde a forma escrita. Então foram criadas as regras para fazer sentido desde a forma escrita. Por isso que às vezes a pronúncia parece muito diferente. Mas tem uma lógica, tá bom? Ah, e vou responder uma pergunta. E Marta que pergunta se tem também essa liaison no feminino. No feminino também tem essa liaison. Mon ami, ton ami, son ami. E você colocou bem no feminino, você adicionou o e nos substantivos, tá? Ami, ami é o substantivo, que seria amiga, tá bom? E isso é muito bom, porque aí vai ilustrando uma coisa que a gente falou hoje, que para formar o feminino, se adiciona o e. O e é a marca do feminino, só que é mudo. O e é mudo. Então, mon ami, ton ami, son ami, tema liaison, e o e é mudo. Espero que ficou claro. E vou ver nos comentários, tem mais alguns comentários. De qualquer forma, e agradeço vocês muito pela participação. Bom, depois tem pessoas que gostaram mais da regra do Cifer e outras que gostaram da regra folclore. O que é importante é que nas duas tem e essas exceções na pronúncia são essas exceções sobre a regra das consoantes mudas no fim das palavras, tá? Bom, aí já mostra, mas para mostrar de novo, é isso: sac, chef, amour, fil, tá? Tem mais regras na pronúncia, mais regras de pronúncia para falar. Mas, bom, a gente vai terminar aqui hoje e outra vez a gente poderá ver mais dessas regras. Tem muito para falar sobre os dígrafos. Tem dígrafos em francês como tem em português. Por exemplo, quando você fala toalha, o LH faz outro som. Não faz nem L do L, nem faz, um som para H, faz L. Toalha, ou também na palavra espanhol. O N e o H juntos fazemos o N. Bom, a gente tem também dígrafos em francês, a gente tem bastante. Vou mostrar para vocês só o caso num dígrafo que vocês vão ver muito. Provavelmente vocês já viram. É o caso do ER. O ER no fim das palavras faz o som E. Então, os verbos principais em francês são os verbos do principal grupo, do primeiro grupo. O primeiro grupo, todos os verbos terminam em ER e fazemos o som E. É um dígrafo, tá? Só que vocês em português, acho que tem só dígrafos com consoantes. A gente tem dígrafos com vogais e que fazemos som vogal. Então, essas palavras são os verbos que vocês mais vão ver, tá? Porque a maioria dos verbos termina em er e quando tem er no fim das palavras, um dígrafo faz o som e. Então, todos esses verbos são aller, manger, voyager, travailler, étudier, bronzer, aimer, rêver. Ah, merci Elisabeth, c'est gentil. Então é isso, esse IR no fim das palavras faz o som E.
Todos esses verbos no infinitivo seguem essa regra, mas também acontece nos substantivos. Estrangeiro seria um étranger. Termina com ir e faz o som e. Tá? Então é isso, é para dar para vocês um pouco de uma ideia dessas regras que depois terminamos sendo fáceis quando você pega, porque aí. No caso que estou dando aqui na tela, é sempre o mesmo, sempre pronunciado da mesma forma. Aller, manger, voyager, travailler, étudier, bronzer, aimer, rêver. Tá bom? Voilà, pessoal. Isso são um pouco das regras de pronúncia. Espero que isso ajude vocês um pouco. E para quem estiver comigo no suporte no mês que vem, eu estarei. Nossa, tenho dificuldades para falar hoje. Já que meu sotaque é forte, se nem as suas palavras. Bom, mas é isso. Quem estiver no suporte comigo, eu estarei tirando todas as dúvidas e também corrigindo a pronúncia. E é isso. Espero que essa live ajude vocês um pouco para dar um pouco mais noções de como é a pronúncia. E agradeço muito vocês todos pela participação. Também peço sua compreensão, sua tolerância, porque faz muito tempo que não tinha feito uma live desde o ano passado, acho que faz mais de 6, 8 meses. Então, bom, por isso estava um pouco mais difícil para mim, mas já vou melhorar e ser muito melhor na próxima. É muito bom ter vocês aqui. Muito obrigado a vocês de novo pela participação e desejo para todos vocês uma muito boa noite, tá? Bom. Talvez tenha alguns que estão em outro país, se não é à noite. Se é assim, desejo para vocês todos uma boa noite ou um muito lindo dia. Tudo de bom, muita felicidade, amor, tranquilidade, paz. E é isso. E até logo, tá bom? Merci beaucoup à tous. Très bonne soirée. Et à bientôt alors. Ciao!